Fala galera, ontem à noite eu terminei a série brasileira Cidade Invisível e gostei demais. Sinceramente, eu não gostei tanto quanto Coisa Mais Linda, o Bom Dia Verônica, só que pô, tava vidrado na tela ainda e principalmente eu gostei muito de aprender sobre o folclore brasileiro. E máximo respeito ao protagonista, em inglês The Lead Actor, Marco Bigossi, que também atua numa série australiana, Tidelands. Que massa, né? Olha ele aqui. Who the hell is this? Here we go. I'm Calmatier. Ogie's sister, Pat's daughter. More than friends, so take it easy on me. Nesse vídeo eu queria falar um pouco mais dessa série e queria te ensinar inglês que tem a ver com mitologia, folclore e, claro, vamos ensinar e falar sobre E claro, vamos aprender sobre a mitologia australiana. Quais são as lendas daqui? O que tem a ver? O que a gente sabe? Vou explicar tudo nesse vídeo. Vamos começar então com um pouco do inglês para vocês. Primeiro, como falamos mitologia? Em inglês falamos mythology. Repita, mythology. E folclore vem do inglês, que vem do alemão, que é folklore. Folklore. E mais uma coisa, gente, eu achei estranho, eu me estranhei no começo, quando eu estava aprendendo português, quando o brasileiro falou, Hugo, você é um mito. E eu, como assim, cara? Porque em inglês, a myth, o mito, a myth, é alguém sumido. Significa que você não sai, que você está sumido num rolê. Então falamos, you've been a myth. Você tá sumidaço, cara. O tá sumidaça. Então, em inglês, mito seria legend. You're a legend. Você é mito. You're a legend. Isso que falamos. Então, vamos revisar aí. You've been a myth. Tá sumido. E you're a legend. Você é ídolo. Você é mito. Isso aí, tá? Agora, gente, vamos falar da mitologia australiana. Eu fico privilegiado, honrada de contar isso para vocês e tentar explicar. E é difícil e muito rica porque os aborígenes da Austrália têm a cultura viva mais antiga do mundo que ainda continua. Acho que falei certo. Então tem muita mitologia e varia de nação em nação. Então vamos lá. Nas culturas aborígenes tem um negócio chamado The Dream. Aprendemos na escola The Dream Time, o tempo de sonho, mas parece ser uma tradução errada. Então certo seria The Dream, ou sonhando ao pé da letra. Então fica difícil de explicar e tentar mostrar isso para vocês, porque na cultura aborígena não tem o mesmo sentido de tempo e hora. Então, muitas línguas aborígenes nem tem uma palavra para hora. Então, fica difícil. Então, para eles, a criação nunca acabou. É o passado, o presente e o futuro, que é the dream. Ou seja, espíritos ancestrais criaram a terra e todas as coisas, rios, nuvens, e ainda esses espíritos vivem na terra, como em forma de pedra, de árvore. Então, para os aborígenes, para a nossa mitologia, é extremamente importante, porque isso é uma cultura que continua, que nunca acabou. Então, o passado é conectado ao futuro e presente. The dream. Óbvio, tem muitas nações aborígenes, então esses espíritos variam entre nação e nação. Mas, uma das mais comuns, uma das coisas mais famosas que aprendemos na escola é The Rainbow Serpent, a serpente do arco-íris. Então, a serpente do arco-íris depende muito da nação, cria os rios, por isso a forma, e viaja e continua entre nós em forma do arco-íris. Então, isso explica porque alguns rios estão na seca e outros não, porque o arco-íris viaja e depende. Então, The Rainbow Serpent
aparecem muitas artes, coisas assim, porque é uma coisa muito importante. E é isso, então, óbvio, a água para qualquer sociedade é bem importante. Então, the rainbow serpent é muito prominente. Outra criatura muito legal, muito interessante, é o bunyip. The bunyip é como se fosse uma fera que ficava nos pântanos, em inglês, the swamps, e nos riachos, the creeks. E parece nas artes que é uma mistura de um cachorro com uma foca. Por que será? Porque the bunyip dizem que para os aborígenes do interior, às vezes as focas viajavam nos rios para o interior. Isso dava um choque, então o pessoal criou o bunyip. Outra explicação tem a ver com o fato de quando os aborígenes chegaram na Austrália, tinha megafauna, ou seja, grandes animais, que nem the diprotodon, que ficava na terra com eles até que foram extintos. Então os aborígenes lembram esses animais grandes, por exemplo, até tinha um leão na Austrália, muito grande, que ficava nas árvores. Eles lembram em forma de mitologia, de mitos. Em muitas lendas, the bunyip é uma criatura que pega os seres humanos que ficam perto da água. Depende muito. Em outros, é só uma criatura mesmo. Varia. Também temos the yowie. Yowie aparece bastante na cultura aborígena. Yowie, ou no Brasil, acho que é pé grande. É aquele bicho lá grandão que fica no mato. Então, para os aborígenes, é um yowie. E agora, todo australiano sabe o que é Yowie, não pela lenda, pela mitologia, mas por causa do chocolate. É tipo um Kinder Ovo, olha aqui, ó. E para quem quiser saber mais dos chocolates australianos, confira o meu outro vídeo, fazendo meu jabá. Valeu. Então, quem sou eu de falar mais sobre a mitologia aborígena? E essas são algumas lendas apenas. Tem muito mais, que se quiserem saber mais, vou deixar alguns links embaixo. Agora, quais são as lendas de folclore e folclore mais recentes? Há 100 anos, a Austrália, infelizmente, matou um negócio chamado The Tasmanian Tiger, o tigre da Tasmânia. Esse era meio que como se fosse um tigrezinho, na verdade era mais tipo cachorro, que foi levado à extinção devido à caça. Então, o último Tasmanian Tiger morreu há mais de 100 anos, só que ainda tem uma lenda que existe uma colônia no mato, principalmente na Tasmânia. Então, muita gente foi em busca desse Tasmanian Tiger, tigre tasmaniano, não sei exatamente o nome em português. Então, até hoje, estamos tentando, e a galera até quer clonar, porque fazia parte, era um predador na corrente de comida? Como é que eu falo? Food chain. Na cadeia alimentar? Na cadeia alimentar, eu acho cadeia. Que é isso. Cadeia. Na cadeia alimentar. In the food chain. Desculpa, falta de português aqui, ó. Outra coisa. Nas Blue Mountains e perto de Sydney, tem uma lenda, existe uma lenda de que tem uma pantera, como se fosse uma onça que fica no mato. Então, várias pessoas falaram que já viram esse bicho, essa criatura que é grande, que ataca ovelha e gado. Então é isso, the panther. Então eu vou mostrar alguns artigos aqui para vocês, ó. Galera, quase esqueci. A lenda dos droppers. Droppers, urso que cai ao pé da letra. Essa foi uma lenda inventada para dar medo para os turistas. Nós australianos mesmo, a gente não brinca muito sobre isso, é mais para as pessoas de fora. A drop bear é a lenda de como se fosse uma coala brava, maior, que ficava nas árvores e caía em cima dos turistas no mato e mordia com duas presas, o fangs. Fangs, presas. Então é uma lenda que foi inventada para dar medo para os turistas. É uma zoeira boa, droppers, e a gente brinca muito com o pessoal da Inglaterra, da Grã-Bretanha, sobre os droppers, mas na verdade nem tem, mas é uma lenda legal e uma parte do folclore, assim, do droppers. Uma coala brava, assim. E o que eu achei bem legal na série brasileira aqui, eu amo o nome Saci Pererê,
eu acho muito legal, o Curupira. E eu não conhecia antes da série, eu não conhecia a Cuca. Mas agora vou tentar dormir em paz, né? Espero que ela não me pegue. Mais uma vez, galera, muito obrigado. Espero que vocês tenham aprendido bastante, tá? E lembra, pântano, swamp. Riacho, creek. E olho d'água, a waterhole. Olho d'água, a waterhole. Então, espero que vocês tenham aproveitado muito e aprendido bastante comigo. E qualquer coisa, deixe um comentário. E não se esqueçam de dar um like, se inscrever no canal e compartilhar com os amigos. Obrigado.